Não, gordinho não, gordinho. Não, não. Ele tá de fora. Normal. Oi! Falou, falou! Vem, como é? Vou te dar um lençol, vem. Sabe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Aqui. Não, mãe. Não, espera, mãe. Tira. Caralho, filho da... Calma aí, cara. Fica parado. Eu ia dar hoje, né? Estraga de novo, estraga de novo. Estraga de novo, porra. Oi, vai acabar.